Comecei com piano clássico e aí depois fui me aventurar com umas bandas de rock aqui de Curitiba. Toquei um pouco de jazz, fiz música pop. Em 99 me apaixonei pela música eletrônica e decidi que tinha que estudar isso. Fui para a Europa, fiquei um ano e meio lá, me tornei DJ em Londres e voltei para o Brasil. Logo recebi um convite para voltar a tocar na Europa e ao mesmo tempo recebi vários convites de escolas locais para que eu pudesse dar aula de discotecagem. Depois de uns 2 meses pensando, eu decidi montar minha própria escola. Hoje ela tem 6 anos. Em 2011, nós abrimos uma nova ala, que é do áudio profissional, e hoje essa escola se chama Yellow. Bem grande, bem variada de cursos, principalmente na área de áudio, embora hoje a gente também trabalhe com a área de vídeo, mas a gente tem desde os cursos básicos de discotecagem até trilha sonora para cinema, e a gente tem uma infraestrutura bem bacana aqui na escola, então você não vai entrar numa escola convencional, e ela respira música. Nós temos salas de produção de música eletrônica, uma sala gigante para a discotecagem, 3 estúdios para os ensaios dos alunos de discotecagem, 1 estúdio para ensaio de vídeo e de produção de música eletrônica, fora um lounge fantástico. Nesse lounge a gente tem palestras, workshops, tem vários videogames para que a galera toda possa se divertir. Então é um espaço super interativo e assim faz parte do nosso jeito de ser. A minha história com sintetizadores é uma história antiga. E o legal é frisar a importância da geração, da criação dos sons. Quando você cria o seu som, você realmente cria uma identidade sonora. Conheço o Gaia há pouco tempo, na verdade, e me surpreendi porque fazia tempo que eu não encontrava um sintetizador tão gostoso de programar. E eu acho que esse é um dos focos do Gaia, né? Você realmente é incitado a colocar a mão nos knobs, nos faders. A programação é feita como se você tivesse em mãos 3 sintetizadores, então cada oscilador funciona como um sintetizador próprio. A Yellow teve a boa sorte de, algum tempo atrás, ter sido contactado pela Roland, que nos ofereceu um laboratório Gaia para que a gente pudesse desenvolver essa arte, né? O ensino da síntese aqui dentro. Para nós foi fantástico, né? A gente é a primeira escola a ter essa oportunidade no Brasil. Na Yellow, eu estou aqui há uns 3 anos, né? A minha participação é mais na parte da tecnologia, dos cursos de produção de música eletrônica e também nos cursos de síntese. No nosso trabalho do curso de sintetizadores, a gente tem uma grande facilidade de usar o Gaia porque ele tem essa questão didática, né, da facilidade de se trabalhar. A gente consegue implementar algumas aulas práticas com bastante eficiência, porque o aluno pode praticar ali imediatamente aquilo que a gente está fazendo. E com o uso do software de apoio, o instrutor consegue também mostrar na tela dos computadores dos alunos aquilo que está sendo feito em cada parâmetro. Então, se você gosta de música, imagens, novas tecnologias e quiser saber um pouco mais sobre a parceria Yellow e Roland, é só acessar yellow.art.br, roland.com.br. E até a próxima! We'll be right back.
Thank you.